Adivinhe o som do animal. Você consegue adivinhar o som do animal? É um leão. Você consegue adivinhar o som do animal? É um tigre. Você consegue adivinhar o som do animal? É um gato. Você consegue adivinhar o som do animal? É uma girafa. Você consegue adivinhar o som do animal? É um cachorro. Você consegue adivinhar o som do animal? É um elefante. Você consegue adivinhar o som do animal? É uma vaca. Você consegue adivinhar o som do animal? É um cavalo. Você consegue adivinhar o som do animal? É uma zebra. Obrigado por assistir. Inscreva-se em nosso canal. Encontre os números que faltam. 4, 5, 6, 8. Qual número está faltando? 7. 3, 4, 5, 7. Qual número está faltando? 6. 8, 9, 10, 12. Qual número está faltando? 11. 11, 12, 13, 15. Qual número está faltando? 14. 1, 2, 3, 5. Qual número está faltando?
4, 7, 8, 9, 11. Qual número está faltando? 10, 6, 7, 8, 10. Qual número está faltando? 9, 5, 6, 7, 9. Qual número está faltando? 8, 2, 3, 4, 6. Qual número está faltando? 5. Obrigado por assistir. Inscreva-se em nosso canal. Vamos aprender alguns animais do zoológico. Que animal é esse? Tigre. Que animal é esse? Macaco. Que animal é esse? Urso. Que animal é esse? Cervo. Que animal é esse? Leão. Que animal é esse? Elefante. Que animal é esse? Coelho. Que animal é esse? Raposa. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal.
animais e seus filhotes. Leão. Leãozinho. Um filhote de leão é um leãozinho. Galinha. Pintinho. Um filhote de galinha é um pintinho. Cavalo. Potro. Um filhote de cavalo é um potro. Cervo. Cervinho. Um filhote de cervo é um cervinho. Vaca. Bezerro. Um filhote de vaca é um bezerro. Gato. Gatinho. Um filhote de gato é um gatinho. Sapo. Girino. Um filhote de sapo é um girino. Ovelha. Cordeiro. Um filhote de ovelha é um cordeiro. Raposa. Raposinho. Um filhote de raposa é um raposinho. Elefante. Elefantinho. Um filhote de elefante é um elefantinho. Obrigado por assistir. Inscreva-se em nosso canal.